Claudia, como estão todos hoje? E hoje nós temos revisão e avaliação, ok? Here's Teacher Cláudia Borges, e eu espero que vocês fiquem bastante atentos hoje. Vamos acompanhar aqui a nossa cartela, porque temos a nossa revisão e avaliação, então fiquem logo aí preparados com as suas anotações aí em mãos. Confiram tudo, vê se está tudo direitinho aí. Se faltou alguma coisa, complementem e não deixem de participar na hora da interatividade. Então vamos à nossa revisão. Então vamos lembrar um pouquinho a respeito do uso do past continuous, past continuous. Também chamamos de past progressive, past progressive. Bem esse pass continuous, pass progressive, é um tempo verbal. Então, vamos ver aqui junto comigo como é que ele é usado, quais são as suas características. Acompanha aí, vê se está no caderno de vocês direitinho, tudo anotado, ok? Então, ele é utilizado para quê? Para descrever uma ação que estava acontecendo quando? Em um determinado momento no passado. Observe que ele está falando aqui, ó. estava acontecendo. Quando a gente fala de past continuous ou past progressive, é algo que estava em andamento, algo que estava em movimento em um determinado pedacinho de tempo, só que no passado, OK? Então, esse é o uso que a gente utiliza do past continuous, para descrever uma ação que estava acontecendo em determinado momento no passado. Então, quando é que usamos? Quando uma ação tem caráter temporário no passado, ok? Quando tem um x, uma x atividade sendo feita um determinado momento no passado, né? Acabou ali, então finalizou a atividade. O que mais que nós temos a respeito do past continuous? Bem, o past continuous, né? Tem um detalhezinho também aqui, ó quando uma ação que estava acontecendo é interrompida por outra, OK? Então, ele é utilizado também, certo? Mas quando acontece isso, a gente utiliza algumas palavras, ó. Nesses casos, geralmente usa-se a conjunção while, que significa enquanto, ou a conjunção when, que significa quando. Então, a gente utiliza também, não é? Para descrever uma ação que acaba sendo interrompida por outra, né? Ou uma ação que acaba acontecendo quase ao mesmo tempo que aquela outra que estava, né? Primeiramente. Então, o que mais que nós utilizamos? Nós usamos para fazer a descrição de um fato ou contar uma sequência de eventos. Eu falei para vocês né? sobre a questão da fofoquinha. Né? Então, quando a gente faz uma fofoca, a gente conta bem detalhadamente. A gente pode utilizar essa estrutura verbal do Perse contínuos, né? Ah, a fulana estava tal em tal lugar fazendo tal coisa, certo? Então a gente pode utilizar o Perse contínuos para contar esses fatos e eventos, né? Que não é bem uma fofoquinha, uma atualização de informações, não é verdade? Continuando, vamos lá. Então, olha só, o pés contínuos, né? A gente vai ver esse uso dela que é descrever uma ação que estava acontecendo. Em um determinado momento no passado. Observe aí nessa imagem, nós temos uma menina, né? Ela está sentada ali ao piano, que okay? ela está acompanhando ali aquela partitura. E o que que eu quero falar sobre esse determinado momento no passado? Então, nesse determinado momento no passado, my sister, my sister, que é o que? A minha irmã, my sister os, Olha aí o verbo to be no passado, né? Estava fazendo o quê? Studying. Studying estudando. Mas em que determinado momento no passado, como ele está falando aqui, né, que a gente utiliza. All morning, OK? Olha, eu esqueci da música, né? Ela estava estudando música, não é? Music. All morning. Então ela estava a manhã toda, all morning, estudando música. Então o recorte do, do momento do passado é durante a manhã. Era isso que ela estava fazendo. Ó. Era essa atividade que a minha sister, a minha irmã, estava realizando durante em que determinado momento? Durante toda a manhã. Então ela estava treinando, exercitando, estudando. She was studying music. My sister was studying music amanhã toda, ok? Vamos ver um pouquinho mais o past continuous para a gente não esquecer os detalhes dele, ok? Então, na forma afirmativa, eu preciso lembrar que eu tenho alguns elementos que não podem faltar na minha frase, certo? Então, estão todos eles aqui, ó. Tá aqui o subject, todos os pronomes, tanto do singular, I, he, she, it, quanto do plural, we, you, they. Esse é o sujeito da frase, não é? Qualquer frase afirmativa, ele é sempre o primeiro elemento. É a pessoa que vai praticar a ação, né? Depois, quem vem? Past of to be. Passado do verbo to be, que tem duas formas. Quais são? Primeira, was. Que a gente utiliza com esses pronomes, singular. E a segunda forma é were, que a gente utiliza com esses pronomes aqui, do plural. Ok? Tá. Sujeito, passado do verbo to be, was or were. Depois vem o verbo principal. No caso aqui, o meu é o read, que é o verbo ler. Read. Mas eu não posso deixar só ele sozinho ali. Eu preciso colocar o ing. Esse ing que não pode faltar porque ele que dá essa ideia de movimento. Ando, indo, an, indo, indo. Em português é esse né? que a gente dá a ideia de movimento, não é? Em inglês é o ing. Então ele tem que aparecer aqui juntinho com o verbo. Então aqui eu tenho reading, lendo. Reading, lendo. Então, esses são os elementos né, do singular. I, she, it, was. Ok? E aqui, esses são do plural. We, you, they, were, reading. Observem que a diferença entre eles é qual? Só que o verbo to be, ó, Was, com esses pronomes. E were, com esses aqui. O verbo principal, ó, read, não mudou, juntamente com o ing. Reading. Reading. Lendo. Então, esses são os elementos que eu preciso para formar a forma afirmativa do Past Continuous. Bem, agora a gente vai relembrar alguns detalhes sobre o uso das regras para formar esse ing aqui nos verbos. Acompanhe. Então, olha só: tem algumas regras específicas para a gente fazer algumas transformações para usar o ing. Por exemplo, os verbos com final em "-e". Todo verbo que termina em "-e", como, por exemplo, o verbo live, viver ou morar, ó, termina em "-e". Né? Isso está destacado aqui, ó. Tem uma cor diferenciada aqui. Hum, amarelo, ok? Laranjado, leve Quando eles finalizam em "-e", na hora de você transformar para o gerúndio, você vai tirar o "-e", daqui, ó. Vai colocar "-ing", no lugar do "-e". Tudo bem? Então, verbos que terminam em "-e", o E sai e fica só o ing no restante, ok? Então, live, living. Outra regra é aquela que a gente já conhecia anteriormente, que é da consoante e vogal consoante, certo? Os verbos que terminam nessa sequência: CVC. CVC de quê? C de consoante, V de vogal e C de consoante. Regra CVC. Como é que funciona isso? Ó? Por exemplo, o verbo stop? Ó, ele termina nessa sequência. Ó. O T é uma consoante, O vogal, P é consoante, correto? CVC. C. Ok, tá na regra. O que, que a gente faz? Eu vou dobrar ou repetir a última consoante que é P, e aí eu acrescento o tá? para transformar no gerúndio esse verbo. Stopping, parar, né? Stop parar, stoping parando. Certo? Outro verbo que já é a regra completa do CVC, né? Ó, C o R, o vogal, e C, o N. Como é que faz para ficar no gerúndio? Repito o N, que é a última consoante, e aí sim eu acrescento o ING ao verbo. E aí, fica no gerúndio. Run, correr, running, correndo. Ok? E mais uma regra. A última regra são os verbos terminados nessas duas letras aqui, no ie, é, ó, como por exemplo o verbo lie, ok? Olha só o que, que acontece, observe aí, ó, eu vou tirar o IE daqui, ele não vai mais aparecer, no lugar dele vai ficar quem? O Y. Isso mesmo, tira o IE, fica o Y no lugar, e aí sim você acrescenta o ING, fica lá, lie", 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 tudo bem. Então, que regressa os verbos que terminam em i, e. Certo? Vamos ver mais um pouquinho deste tempo verbal. Então, olha só. A gente pegou lá duas, dois verbos aqui para a gente exercitar e treinar um pouco das formas afirmativas. Então, aqui nesta primeira imagem, não é? Eu tenho essas crianças se divertindo bastante aqui. O meu verbo é o verbo play, que é o verbo brincar. E pode ser o verbo também jogar. Certo? E também tocar instrumentos musicais. Então eu quero fazer uma frase e dizer que eles estavam brincando, OK? Usar o past continuous na forma afirmativa. Então, meu primeiro elemento é o sujeito. Como é que é eles ou elas? O pronome é They. Agora eu vou precisar do verbo to be. E aí, o que, que vocês acham? Eu vou usar a forma was ou a forma were com o pronome they? Isso mesmo, quem falou were acertou. They were. Eles estavam. Ok? Agora o meu verbo já está aqui que é play, né? They were play. Posso terminar minha frase aí? Não, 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 não. Se eu terminar minha frase aí, eu vou ter o quê, hein, gente? Como é que vai ficar essa frase? Vai ficar assim, ó. They, eles ou elas, were, estavam brincar. Não é isso que eu quero. Eu quero dar a ideia de gerúndio. Então, eu preciso acrescentar o ing ao verbo. Aí sim eu tenho ideia de movimento. Ó, eles estavam brincando. Brincando. Right? Vamos ver agora essa próxima imagem aqui destes dois, desse casal, né? Está correndo. O verbo aqui é o verbo correr. Então, quero dizer que eles estavam correndo. Right? Então, posso utilizar aqui o pronome they novamente, não é isso? O meu verbo, a gente já viu que é were, né? No plural. Agora, o verbo run, ele se encaixa naquela regra do CVC, não é verdade? Olha aqui. C, que é o run consoante U, vogal, e o N consoante CVC. E aí, o que, que eu preciso fazer? Coloco só o ing direto? Não, eu preciso repetir esta última consoante, e aí sim eu coloco o ing. Correndo right they were running eles estavam correndo they were running eles estavam correndo então nestas duas frases aí nós vimos exemplos de verbos na frase na forma affirmative na forma afirmativa do past continuous então sujeito Verbo to be concordando com o sujeito, verbo principal e ing juntinho lá dele, verbo principal. E agora vamos relembrar um pouco mais de um outro conteúdo também relacionado a esse assunto, que é as time expressions. Acompanhe. Então, o que são as time expressions? São expressões de tempo. Time expressions. Expressões de tempo. O que mais que diz aí? Ó? São expressões de tempo utilizadas na estrutura do simple past como complemento. Então, a gente utiliza essas estruturas para dar mais ênfase, não é? No tempo verbal do passado, lá, ou tanto simple past quanto past continuous, né? Que estão a ideia de passado. E o que, que elas trazem ainda? Elas trazem a informação do momento ou do período em que as ações... Aconteceram. Então, elas dão uma informação a mais, não é? A informação do momento ou do período em que as ações aconteceram. Então, quais são essas expressões? Pegamos as mais usadas. Então, a primeira aqui é a Gol, a que significa atrás ou passado. O meu exemplo diz o seguinte: my father, meu pai. ARRIVED, ARRIVED, CHEGOU, olha aí esse ARRIVED é verbo regular, não é? Tem um ED ali no final. ARRIVED 10 MINUTES AGO, MEU PAI CHEGOU HÁ 10 MINUTOS ATRÁS, ok? Então esse AGO aqui dá a ideia de ATRÁS ou PASSADO, Certo? Vamos ver mais um outro, uma outra expressão. A próxima expressão é last. Last significa passado ou último. Olha o exemplo: we worked, nós trabalhamos, novamente o um verbo regular, né? Olha o ED aqui, until até 9 p.m. até as 21 horas. Quando? Last night. Last night. O que, que é esse last aí? Na noite, no caso, o night, né? Passada. Certo? Então, esse last aí tá indicando que noite foi essa. Foi a noite passada, a noite anterior. Alright? Vamos ver mais um outro exemplo aqui. Que é o yesterday. Muito utilizado, gente. Yesterday significa ontem, né? A gente usa bastante essa palavra, né, no português também. Então, the children, as crianças watched, watched, assistiram a funny movie, a um filme engraçado quando yesterday night, então na noite passada ou na noite anterior, noite de ontem, certo? E vamos ver também mais umas outras expressões que a gente utiliza no passado. Vamos ver aqui junto comigo. Então, além dessas, nós temos aqui ó, as preposições at, on, in. Especificamente, nesse tipo de preposição, a gente utiliza o at para indicar as horas. Ah, eu te encontro às 8 horas da manhã, eu te encontro às 10, te encontro às 21. Então, esse as em inglês é o at que você vai usar. Tudo bem? Agora, quando eu quero dar uma informação sobre o mês, por exemplo, meu aniversário é em julho, meu aniversário é em abril. Esse em abril é o on que você vai utilizar. Então, on April, em abril. Já o in, a preposição in, a gente utiliza quando está especificando os anos. Então, in 2023, em 2023. Então, esse em 2023 é a preposição que eu utilizo, né? Que é o in, para falar dos anos. Continuando mais um pouquinho a respeito do past continuous. Bem, agora a gente vai relembrar o past continuous na negative form. Super fácil, não é? Olha só o que eu preciso fazer para a forma negativa. Acompanhe. Então, para as frases negativas, utiliza-se o not onde? Logo após o verbo to be. Não tem como errar, gente. Então, olhe o passo a passo comigo. Primeiro o sujeito. Qualquer um daquele sujeito que a gente já conhece, não é? Segundo quem é? Ali, ó. Verb to be. Que tem as duas formas, certo? Was ou were. Depois quem vem? Depois o not. Coladinho ali com o verb to be. Após o not, nós temos o verb, que é o verbo principal, que é a ação que a pessoa vai realizar, né? Vai não. Já realizou, ok? E acompanhado de quem? Do ing que dá a ideia do movimento, right? Sempre lembrando que a gente está falando de um pedaço de tempo lá atrás em que estava acontecendo uma ação, em que estava ocorrendo uma ação, uma atividade naquele trechinho de tempo. Então, o que, é que a gente precisa? Sujeito, o was work, é o verbo to be no passado, not. Verb, que é o verbo principal, acompanhado do ing. Certo? Então não tem como errar aí. E vamos praticar um pouquinho aqui junto comigo para a gente relembrar como é que faz essa frase? No past continuous, na negativa? Muito simples. Se você já sabe onde vai ficar o note, então não tem como errar, né? Então, a gente já sabe que o note vai ficar depois do verbo to be. Onde está o verbo to be aqui? Verbo to be esse, esse ou esse. Já sabemos que o verbo to be é o was, ok? Vem sempre depois do sujeito. Então o not vai ficar onde? Bem aqui, ó. Ok? Vamos escrever então a nossa frase. She, verbo to be bonito aqui, o was concordando com o sujeito, ela estava, o not e o working, o verbo principal acompanhado do ing, né? Observe aqui essa moça aqui trabalhando, né? Bem concentrada, certo? Então, eu reescrevi essa frase aqui para negativa, dizendo que ela não estava trabalhando. Posso também fazer a forma contraída desses dois, ó. Lembra como faz a contraída? Eu junto o ó, né? O note do conjunto com o was, tiro o O daqui, e aí no final fica assim, ó. Wasn't, wasn't, wasn't. Então posso usar essa forma aqui completa ou a forma contraída. She wasn't working. She wasn't working. Ela não estava trabalhando. Ou she was not working. Ainda com past contínuos, vamos relembrar a forma interrogativa. É só uma pequena mudança agora para você fazer a forma interrogativa. Certo? O que que fica diferente de uma frase afirmativa? Que aqui começa com o verbo to be e aí depois de o sujeito. Então fez uma troca, não é? Só lembrar que ele é diferente da forma afirmativa. Os dois elementos trocam e o resto fica igual. O verbo junto com ing. Olha aqui. Então cores diferenciadas, né, para indicar o primeiro elemento que é o verbo to be, o é was, was, were. Depois o sujeito. She, Lucas, you, the players. Em seguida, o verbo principal: studying, driving, working, running. Lembrando que o verbo principal sempre vem juntinho aqui com o ing, que não pode faltar, ok? Então, was she studying math? Ela estava estudando matemática. Was Lucas driving home? Lucas estava dirigindo para casa. Were you working? Você estava trabalhando? Were the players running? Jogadores estavam correndo? Então vamos ver um pouquinho mais da forma interrogativa aqui comigo. Então, só para a gente relembrar, não é? Que na forma interrogativa eu utilizo essa forma do was, né? Junto com esses pronomes, ó. I, he, she, it. Ok? I, he, she, it. E no plural, eu utilizo were com you, we e they, tá? Lembrem sempre dessa diferença entre eles. E vamos ver mais um pouquinho do nosso passado contínuo. Transformando para interrogativa essas frases aqui, ó. Was Eddie working? Ed estava trabalhando. O que é que eu fiz? Só fiz trocar de lugar, ó. Tantão e esse aqui para cá. The workers were going home. Então, interrogativa. Were the workers, né, que é o sujeito going home, estavam indo para casa? Só fiz trocar o sujeito de lugar com o verbo. The English teacher, que é o sujeito, was in the class. Então, was começa a frase, que é interrogativa. Was the English teacher in the class? Então, transformei a minha frase a afirmativa para interrogativa. Colocando meu ponto de interrogação bem bonito ali no final da pergunta. Então, finalizamos por aqui a primeira parte da nossa revisão.